Já bora roubar essa loja então. Já foi roubada. Cadê o VIP? Eu não matei esse bicho devagar, cara. Ai, puxa a arma pra mim, filha da porra. É que eu já tô de jeito, eu tinha que vir na base pegar um carro. Foi até bom eu ter morrido pra esse cara. Esse inútil. Fica mirando a arma em mim. Mirou, tomou. Aí eu falo, não, RDM, RDM. Depois olha na live lá que você mirou a arma. É, ó. Tô indo aí, ó. Você tá onde mesmo? Que eu não lembro. Ah, é. Você tá onde? Mesmo lugar? Tô indo, você morreu? Esse aqui, ó. Nossa, meu PC tá ruim, cara. Eita, mas minha renderização tá no máximo, cara. Tá porra. É melhor tomar de pirona, senão vai ficar com dor de cabeça. Prepara o capacete, prepara que não vai mais uma. E aí, DJ Blakes, lança as pura, porra, só manda ela original. Volta, volta! Não, pra...
princesa se assusta. Eu sou mágico. Esse é DJ Arana, só magia. Arana é faixa preta, paquito com a putaria. Elas ficam loucas quando escutam a melodia. Quer pegar no cajado e sentir a brisa do mago? Coloca na boca e depois tu fica de quatro. Balaco, baco, balaco, balaco, baco. É o barulho do meu cajado fazendo magia no teu buraco. Fazendo magia no teu buraco. Fazendo magia no teu buraco. É o barulho do meu cajado eu fazendo magia no teu buraco. Mágico. É o barulho do meu cajado fazendo magia no teu buraco. É o barulho do meu cajado fazendo magia no teu buraco. Dona Plancha. Do mago eu vou botando o meu cajado. Na melodia do mago eu vou botando o meu cajado. Na melodia do mago eu vou botando o meu cajado. Balaco, balaco, baco, balaco, balaco, baco. Na melodia do mago eu vou botando o meu cajado. Caralho, com o seu cajado fazendo magia em mim. Fazendo magia em mim. Magia em mim. Magia em mim. DJ Arana, o mago da putaria. Quando ele toca a baleta do foca, puxa pra gente soltar, pega a melodia. Pega a melodia. Shake, solta a bruxaria, elas ficam maluquinhas. Shake, solta a bruxaria, elas ficam maluquinhas. Pega, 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 pega no cajado, tá na mão, vai pra boca, pra boca, pra boca, pra boca, pra boquinha. Pra boca, pra boca, pra boca, pra boca, pra boca, pra boca, pra boquinha. Pra boca, pra boca, pra boca, pra boca, pra boca, pra boca, pra boquinha. Pega, pega no cajado, tá na mão, vai pra boquinha. Pega, pega no cajado, tá na mão, vai pra boquinha. Esse é o DJ Arana, só magia original. Fazer é recrutamento privado, cara. É que eu fico aqui, ó. Eu vou ficar parado aqui na base, ó lá, ó.
Viu a brinde? Aí, caso você quiser fazer, tá ligado? Você mandar os brindes assim, ó, que eu mando lá, ó. Olha lá, ó. Recrutamento da máfia, agora privado, vem PV. Requisito, 16 anos. Você entendeu? O que que você achou das calças aí que eu fiz? Você viu que eu fiz aquela ação geral, favela? Só tinha assalto antes, você não viu não? O que? O Discord tá top, né, velho? Você viu que eu editei praticamente todo depois que você entrou, né? Você viu que depois que você entrou eu fiz um monte de coisa? Sim. Vou mandar um bind aqui. Essa bind que eu fiz aqui eu vou mandar lá no Discord lá, viu? Que tá lá, ó, privado. E aí eu posso ficar aqui o tempo todo aqui na base, tá ligado? Fazendo recrutamento, ó. Aí eu vou, deixa eu ver se eu tenho celular. Não tem não. Aí eu ia mandar, eu mandava logo pros caras, tá ligado? Recrutamento da máfia agora privado, vem PV. Requisito, 16 anos. Ficou top essa bind. Gostei. Então, pode coisa nada, tá ligado? Não, se quiser pode fazer, tá ligado? Eu não vou fazer agora não, mas tá. Você faz um agora, tá ligado? Chama alguém, chama. Calma aí, eu vou mandar um bichinho aqui fazer o hack pra você. Cadê quem entrou na cal? E aí, negão? A FAG tá começando a entrar um par de nega aí, viu? Agora você aguenta. Você viu a bind que eu criei lá, ô negão? É que as nós, eu, se tiver parado aqui na base, tá ligado? Não vai mandando essa bind, tá ligado? Aí quando o cara quiser fazer hack, nós entra na call com ele, faz as perguntas pra ele, tá ligado? Não precisa nem ficar rodeando tanto, tá ligado? Só fala pra ele transmitir a tela como hack privado, tá ligado? Nós manda ele transmitir a tela, tá ligado? E enquanto nós vai fazer as perguntas pra ele.
Tá... Entendeu? O hack privado vai ser desse jeito, tá ligado? Ou então, eu vou fazer aqui o edital, tá ligado? Da máfia. Aí eu faço o edital, o cara vai ter que passar pelo edital e pela prova oral, tá ligado? Tá ligado? A prova oral vai ser a prova que ele vai... A gente vai fazer algumas perguntas fora do, das respostas... Das perguntas do... Do edital, tá ligado? Que vai bater... Não, que vai bater com... Que vai dar certo junto com as regras, tá ligado? Tudo junto. O moleque vai fazer hack com seu, o Silva, Silveira, só. Aí, ô negão. Eu vou botar o menor pra fazer hack mais vocês aí, tá ligado? Aí você dá uma avaliada nele lá pra mim. Bota aí pra fazer uns hack lá, tá ligado? Aí você vê se ele sabe as regras certinho, tá ligado? Algum, pelo menos básico, tá ligado? Não precisa ele saber as, tudo não. Aí eu vou mandar o edital pra mandar o edital, tá ligado? Pra depois ele fazer os hack. Aí você dá tag de responsável pra ele. Tá ligado? Aí você vai dar a tag de responsável pra ele e... Silveira? É, o Silveira, tá ligado? E vai ensinar. Não, não precisa fazer o teste com ele não. Só ensina ele, tá ligado? Ensina ele a fazer o hack. Explica pra ele, faz um hack primeiro com alguém na frente dele, tá ligado? Depois fala pra ele fazer o hack. Se ele fez o hack, aí ele fez, ensina ele a fazer o hack. Aí quando ele fazer o hack, você dá a tag pra ele e dá o painel ponto pra ele, ô negão. Hã? Não, ele eu vi uma, que ele é uma pessoa que tá querendo ajudar, tá ligado? Ele compensa. Por isso que eu tô falando, por isso que eu já tô dando confiança nele. Tanto que o outro lá tava falando coisa, eu nem dei confiança nele. É que eu vejo nas pessoas que, dá, que é pra dar confiança, tá ligado? Eu vou falar pra ele entrar na cal aqui. Não, Silveira. Aí, já tá no recrutador lá, ó. Vou descer lá também. Pegar um. Eu tenho, tinha um edital aqui, eu não tô achando ele, cara. Tem lá, ó. Tem lá, ó. Quer ver? Acho que tem, deixa eu ver aqui. Tem não.
Calma, eu vou ver aqui agora aqui. Fala na vida real, tem que ir atrás de um baseado. É. Deixa eu ver aqui, relatório de recrutamento aqui, achei. Oxi. Fumo, cara, mais do que lasanha. Aviso de hack, solicitar tag. Deixa eu ver aqui. Ô negão, o que você acha, né? Confiar nesse Silva, dar tag de hack pra ele? E o painel ponto. Confiar nesse Silva, dar tag pra ele, responsável por hack e coisa. Aham, uhum, isso é. Nós temos que ir organizando devagar, tá ligado, negão? Que é muita coisa pra nós, tá ligado?
Ele não vai poder fazer agora não. É que ele tá. A mãe dele não deixa ele jogar agora não. Nossa, eu editei um negócio aqui, só que baguncei tudo, cara. Deixa eu aqui. Esperando o rec.
Oi, estão fazendo hack aonde? No aeroporto? É que eu vou botar lá no Discord de recrutamento lá. Depois você solicita a tag lá, negão. Abre um ticket lá, fala que você é dono e manda a prova. Gente, aonde, cara? É no aeroporto mesmo, né? Eu vou mandar lá no Discord lá da. Eu vou mandar lá no BBB lá. Mas você. Ah, pensei que você já tava lá. Vai ouvindo aí, vai curtindo aí, se ligando aí.